Hoje é segunda, descansei bastante, tô forte, vamos atacar essa semana. Paula foi para o trabalho, vou levar a Ninoca de bicicleta, então vamos se arrumar. Cara, isso aqui tá salvando a minha vida. Sabe o que é isso? Um protetor bucal. Antigamente eu só usava protetor feito na água, sabe? Aquele comprado no mercado, esquentado na água e moldado. Quebrei não sei quantas lascas de dente e alguns dentes foram pro saco por causa disso. Agora eu tô fazendo um mega tratamento pra compensar tudo isso e o meu doutor falou: cara, eu não acredito que tu usava um protetor daqueles. E agora eu tô usando um protetor decente. Mais pra frente eu falo mais sobre ele. Hoje eu acho que meu amigo Rick Monstro deve estar aí já. Ele estava viajando. O Rick vai ser o ponto-chave na minha preparação. Eu resisti o Rick, consegui me acostumar com a força. Vai chegar na luta, vai ser fácil. Qual é a lógica de treino difícil, luta fácil? Aquele ditado é bem real. E é o seguinte: quando a gente treina com alguém difícil, alguém que tem a mão pesada, a mão dura, que é forte, é bom no jiu-jitsu, e o primeiro golpe que você sente do adversário, que não é o forte o suficiente como o do seu amigo, que a pegada dele não é justa o suficiente como o teu amigo, tu se sente em casa, a tua confiança duplica, e aí fica muito mais fácil de fazer o que tu treinou, fazer a tua estratégia e se soltar na luta. De novo, a mão não sai daqui, ó. Ó, usei o joelho, voltei. Um, dois, três, e na terra! Hoje eu gravei um vídeo para um amigo meu, pro grupo de competição do Alexandre Marciano, lá de Joinville, porque o pessoal não tem referência quando trabalha, quando treina em uma equipe menor, uma cidade menor que não tem referência de quanto eles são bons, de quanto o professor é bom. Então ele pediu para eu fazer esse vídeo e explicar para essa galera que o trabalho que eles estão fazendo lá é excelente, é de primeiro nível. Eu sei disso porque eu sou de Joinville, sempre treinei em Joinville e sempre competi com os melhores do mundo. E agora estou treinando no Rio de Janeiro e quando eu vou para Joinville, o nível do treino é o mesmo. A galera do jiu-jitsu é muito forte em Joinville. Meu amigo faz o trabalho na Gracie Barra lá, excelente. Tanto o Alexandre Marciano como o Bruno Rocha, são dois generais da Gracie Barra de Joinville. Acreditem em vocês, mais do que nunca, acreditem no professor e no trabalho de vocês. Vocês estão em Joinville, mas esses caras já correram o mundo para aprender as melhores técnicas e passar para vocês, então fiquem ligados, cara. Sessão de yoga e depois treino de boxe. Fiquei meio puto agora porque perdi a yoga. Eu ia chegar atrasado, fiquei no banheiro muito tempo. Ia chegar atrasado e acabei não indo, vim direto pro boxe. Valeu, fechou. 11 horas da noite. Vamos que vamos.